O mundo de One Piece parece simétrico demais para ser algo natural. Com a linha vermelha e a grande rota dividindo os mares em quatro junto das barreiras do cinturão calmo, navegar é preciso. Mas os perigos são imensuráveis entre ilhas de climas estranhos, correntes poderosas e neblinas misteriosas. Precisamos voltar no tempo para entender o mundo. Da chegada dos deuses, há guerras que apagam séculos. A vontade herdada permanece. Então pergunto a você, quer saber mais das origens do mundo de One Piece? Então eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Futari com mais um vídeo pra vocês, espero que vocês estão, espero que todos vocês estejam maravilhosamente. Vejo trazendo um vídeo muito legal. Eu quero trazer aqui pra vocês a minha visão de como é a história do mundo de One Piece. São conjecturas, mas com as recentes revelações de algumas partes bem importantes do enredo, eu creio que dá pra montarmos uma linha temporal do que realmente aconteceu. Então tá bem legal esse vídeo, talvez ele explique diversos. Pode ter um spoiler já, vou avisando aí. Pode ter uns spoilers nesse vídeo. Assiste até o fim, tá bem legal. Se você é novo no canal, aproveita pra se inscrever. Se já é da pior geração, dispara o like pra dar uma força. E agora com vocês, tudo sobre as origens do mundo de One Piece. Então vamos lá, meus amigos. Queria convidar vocês a um passeio pela linha temporal do mundo de One Piece, para tentarmos encaixar algumas peças desse grande quebra-cabeça. A data mais antiga mencionada no mundo de One Piece é a árvore do conhecimento de Ohara, sendo plantada 5 mil anos atrás. Atualmente, sabemos que existem dois sistemas de calendários conhecidos no mundo de One Piece. O primeiro é a Era do Círculo do Mar. Esse calendário foi utilizado por Mont Blanc Noland no seu diário de bordo há cerca de 400 anos atrás, datando do ano de 1120. E usando o diário de bordo de Noland como um guia, é possível descobrirmos que a história atual de One Piece com Luffy e seus companheiros ocorre em meados do ano de 1520. Quanto ao ano zero desse calendário, eu acredito que há 1520 anos atrás foi quando a Grande Rota acabou sendo criada. Por isso, o nome dessa era foi chamada de Era do Círculo do Mar. Porém, antes desse marco, temos uma outra era, e ela era chamada de Idade do Céu. Este é o calendário que foi utilizado quando Nico Robin fingiu recitar toda a história da Arabasta do Poneglyph lá na Tumba dos Reis. Temos 5 mil anos atrás a árvore de Ohara sendo plantada, e há 4 mil anos atrás o palácio de Alubarma em Arabasta sendo construído. E aqui as coisas se tornam misteriosas e legais ao mesmo tempo. Quanto à era do Círculo do Mar, podemos teorizar sobre os círculos que hoje existem no mundo, como a Red Line e a Grande Rota, que deram nome a essa era. Mas a Idade dos Céus, não temos muitas informações de por que se chamava assim. Nos capítulos atuais mais recentes, ficamos sabendo que o professor Clover de Ohara acabou achando uma máquina fabricada pelo Reino Antigo e datada de mais ou menos 800 anos atrás. A única coisa relevante, fora os livros, que vimos o professor Clover se aproximar é o globo de Ohara, que eu acredito sim ser a máquina achada por ele. A parte que sempre pegou qualquer fã que olha para o globo de Ohara é que aqui o mundo de One Piece tem sua lua, mas também outros planetas representados nesse sistema solar. Eu acredito que a Idade dos Céus se refere à chegada desses seres ao mundo que conhecemos hoje. Como eu gosto de dizer, seriam os deuses astronautas. As raças que vieram para o mundo seriam os Minx, que inclusive pode vir desse planeta aqui com sua própria lua, os Skypians, os Birkans, os Shandorians, sendo nativos dos seus respectivos planetas, e os Lunarians estando na lua. Sim, eu acredito que Skypians, Birkans e Shandorians
eram de outros planetas e migraram primeiro para a Lua, onde acabaram se aliando, se unindo e depois vieram para a Terra. Mas vamos contextualizar para você entender por que eu acho isso. O mundo de One Piece também tem os humanos e vários tipos de humanoides, tanto acima quanto abaixo da sua superfície, como população ativa, bem como muitas ilhas e reinos espalhados por todo o mundo. A Red Line, eu começo a pensar que pode ser algo realmente natural e que já existia desde antes do Círculo do Mar, mas os cinturões calmos, a montanha reversa, os climas aleatórios não foram construídos ainda e os mares estavam relativamente abertos, ao contrário do que é hoje. Os planetas ao redor do mundo de One Piece, é claro, não eram nem remotamente ricos em recursos habitáveis como é o mundo que conhecemos hoje. Então os Lunarians, Skypeans, humanos espaciais começam a chegar ao mundo em intervalos de tempos diferentes como grupos de imigrações inteiras. Uma parte que sempre me chamou a atenção aqui é que os Lunarians não aparecem nas escritas da Lua que o Enel achou. E como explicar isso? Provavelmente os Lunarians são os primeiros nativos de Fervert na Lua e não tão tecnologicamente avançado quanto seus irmãos espaciais. E eles podem ter sido os primeiros a serem atingidos pela falta de recursos, especialmente sem a tecnologia necessária. E com isso desceram para o mundo que conhecemos hoje. Eles se refugiaram no topo da Red Line e não se misturaram ou lidaram muito com os humanos. O que, junto com sua aparência radical e diferente, com habilidades de chamas e suas asas que pareciam arcanjos, levaram muitos a criarem mitos de que eles eram considerados divindades. É por isso que é dito que o reino dos Lunários era uma terra de deuses. Eles também poderiam ter construído sua capital principal, onde hoje se encontra Mary Joyce, o que explica porque eles foram caçados até a extinção. Ninguém superior pode existir além dos dragões celestiais, e o trono do centro do mundo pode ter sido o trono da terra dos Lunarians. Já os Minks, olha que legal, sem recursos, começaram a viajar para outros locais como piratas espaciais antes que um grupo deles acabasse encontrando seu caminho em direção para a Terra, tendo sua própria ilha separada. A cultura da pirataria especial, para quem não desceu a Terra, permanece até os dias de hoje. Seu planeta com sua própria lua permitia que eles assumissem sua forma original de Sulongs. E vendo como esse fenômeno funcionava com a lua do mundo humano, pode significar que qualquer lua pode ativar a sua habilidade, e por isso eles escolheram ficar nesse mundo. Então, como a lua teria ficado vazia depois que os Lunarians desceram, os Birkans chegam logo em seguida, sendo muito mais avançados tecnologicamente. E por que eu digo os Birkans primeiro? Porque a cidade sob a lua, para quem não sabe, é chamado de Birka. Aqui eu gostaria de abrir uma pausa sobre esses tempos memoriais para falar um pouquinho de Birka nos tempos atuais. Terra dita por ser destruída por Enel. Eu tenho quase certeza, galera, de que esta ilha não foi dizimada em pó, mas que na verdade ela caiu nos mares e teve o seu clima alterado pelos poderes de relâmpago de Enel. Birka atualmente pode ser chamado de Ilha Raijin. Vemos que essa é a ilha que Uroji foi quando entrou no Novo Mundo, e Uroji quase que certamente é um Birkan também, mas o mais interessante disso tudo é Haredas de Ueteria, que foi confirmado por ser um Birkan pelo seu Vivrecard e tem um livro detalhando essa ilha de relâmpagos. O fato mais legal é que Haredas não tem asas, podendo ser, quem sabe, um mestiço entre Birkan e humano. E onde eu quero chegar aqui, galera? Birka também é o antigo nome real da Suécia no mundo real, e segundo o autor, se não me fosse de um país do nosso mundo, ela seria da Suécia. Bem legal isso, né? Guarda aí que Nami pode ter conexões com Birka. Então com isso, os Shandorians e os Skypeans chegam mais tarde e juntos eles constroem uma civilização lunar. Esta que Enel acabou descobrindo depois de 1100 anos. Onde havia robôs, eletricidades e naves voadoras. Mas infelizmente o mesmo acabou acontecendo com os outros planetas. E agora, com a pressão extra dos piratas espaciais reinando o supremo, a lua acabou ficando sem recursos para cada população crescente. E eles por fim acabaram migrando também
para o planeta azul em massa via uma nave que eu acredito ser Uranus. O povo da lua, todos os três, começa então a construir o seu reino e se alia com o que veio a ser o reino antigo e tem assentamentos no céu, como Birk e também outras ilhas, como Shandorah, que poderiam ter agido como vassalos ou estados irmãos. O povo da lua traz todo o material de construção e tecnologia e decora a antiga capital com muitos artefatos lunares. Daí podemos comparar a cor e a textura de todas as prévias que já vimos do reino antigo combinando com esses lugares. O reino, como esperado, dos viajantes espaciais era altamente avançado, com robôs, naves voadoras, habilidades de aumento de poder, recursos de energia baseado no fogo e relâmpago. Era um reino muito próspero e atraiu muitos novos habitantes e expandiu-se além das suas terras para as novas ilhas. Até aí, tudo bem, não há grandes conflitos com os reinos humanos com a chegada do povo do céu, porque ainda existem os 20 reinos principais e muitos menores, porém tudo acabou mudando quando surge Joy Boy, que teve o seu sonho como rei do antigo reino de criar uma Pangeia unindo todas as ilhas em um continente onde eles poderiam viver juntos na prosperidade, a ponto de prometer trazer até mesmo os homens peixes acima do mar para se juntar a este paraíso. A vontade dos D acabou nascendo aqui e foi compartilhada por todos aqueles que viveram neste reino, a fim de alimentar este vasto novo reino e compartilhar toda a tecnologia com todos. Uma fonte de energia de capacidades infinitas foi criada, o tesouro One Piece, e deixado pronto para ser implantado assim que a Pangeia fosse completamente montada. Pluton é construído com a capacidade de destruir obstáculos de tamanhos de ilhas, ou seja, a Red Line. Robôs gigantes e gigantes malignos são utilizados para unir as ilhas e Poseidon para comandar os reis dos mares. A localização privilegiada para este projeto seria na Grand Line e o país de Wano que conhecemos hoje foi provavelmente onde o projeto deveria ser construído, com 6 ilhas já reunidas. Zunisha estava puxando a ilha dos Minks para o país de Wano para se juntar aos outros, mas algum mal entendido ou traição acabou acontecendo e é por isso que ele ainda está vagando pelo mundo até os dias de hoje, esperando finalmente trazer os Minks para o país de Wano. Agora, como um reino tão grande e tecnologicamente avançado poderia cair para os humanos que estão muito atrasados? Mesmo com seus números contando mais de 20 reinos aliados? Tal como acontece com a maioria dos impérios da história, tudo começa com a traição interior e sonhos de um poder grandioso e absoluto. Insama pode ter sido um membro dessa classe dominante no reino antigo e provavelmente, quem sabe, até um parente The Joy Boy. Sentou-se e fez um acordo com os 20 reinos humanos, cujo governo eles temiam destruído com este novo plano de unificação do mundo. Insama entregaria Uranus a eles, os segredos do reino. Em troca, ele os governaria agora no trono vazio como seu líder supremo. A guerra foi garantida a séria e com a traição de Insama. Com isso, os 20 reinos eventualmente venceram, porque tinham uma arma ancestral, e fundaram um governo mundial. Joy Boy escreve uma carta de desculpas ao rei dos homens peixes e promete a eles que o sonho se tornará realidade no futuro. As frutas que aumentavam os poderes, iniciadas como aprimoradores de habilidades, acabaram sendo modificadas para serem herdadas geneticamente, gerando automaticamente a fruta mais próxima sempre que o seu usuário viesse a morrer. Os atos finais dos 100 anos perdidos na história foram longe do reino antigo e dos D para começar a construir os poneglyphs e armazenar toda a história das outras armas antigas. Pluton foi escondida sob o ano, era a última que restava, e com isso eles ergueram as paredes como peça central da vontade do D. One Piece em si estava escondido no que agora conhecemos como Laugh Tale, usando tecnologia avançada ou talvez até de fora do próprio mundo. Pelo que sabemos, com o único capaz de ativá-lo sendo o próximo herdeiro da vontade, o próximo Joy Boy. Com a verdadeira história e a vontade do D sendo colocada ao lado, os 20 reinos organizados como o governo mundial, com Insama sendo o líder oculto deles e os Gorosei comandando também junto, começaram a apagar todos os vestígios
do Reino Antigo. A pedra angular da vontade dos D era um mundo unido a todos. Então eles construíram a Montanha Reversa e colocaram os Cinturões Calmos para evitar que os mares se unissem novamente e ameaçasse todo o seu domínio. Eles tentaram e falharam em destruir os poneglyphs. Então o que eles fizeram? Caçaram todas as fontes de conhecimento sobre isto também, falando ser um verdadeiro tabu para o mundo. Felizmente, algumas ilhas isoladas como Wano estavam longe do seu governo e conseguiram reter alguns dos seus segredos. Em Mary Joyce, o genocídio de todos os Lunarianos aconteceu, bem como de qualquer povo lunar que surgisse à sua frente. E a construção do seu palácio provavelmente foram os últimos passos dados antes de formarem uma força militar unificada, a Marinha, para impor todo o seu governo e ideais. Insama, em algum momento, pode ter feito a cirurgia perene nele. E gerações depois, o Gorosei é o único que sabe sobre sua existência. Agora que os outros reis das 20 dinastias originais se tornaram dragões celestiais, dissolvendo-se em tolos, vivendo suas vidas de excessos de riqueza e considerando deuses. Insama continua atuando pelas sombras, um imortal que se move à espreita. Eles, porém, não contariam que o sonho dos homens, o fluxo do tempo e a vontade herdada não podem ser interrompidas. E enquanto as pessoas buscarem real sentido de liberdade, as coisas nunca deixarão de existir. E há 25 anos atrás, Roger e sua tripulação chegaram finalmente a Laugh-Tale. E além do tesouro Opis, essa fonte de energia infinita, ele encontrou a verdadeira história, o significado da vontade dos D e o que Joy Boy anterior estava tentando fazer. Quando o próximo Joy Boy inclusive apareceria, em que condições estava tudo escrito por conta das previsões feitas por Joy Boy. Roger riu porque ele chegou muito cedo e que quando o Joy Boy aparecesse ele já teria ido embora por conta da sua doença. Mas o mais engraçado de tudo é que o sonho dessa figura é o mesmo sonho que Roger proferia e Luffy também dizia. O sonho absurdo que somente uma criança poderia ter, o de unir todo mundo em uma Pangeia para que todos pudessem viver livres para sempre. E é isso, meus amigos. Esse por enquanto é o meu canon da linha temporal do mundo de One Piece, do que realmente aconteceu. Eu acho muito curioso o fato de não termos na inscrição do Enel os Lunários, o que pode dizer que eles vieram antes para a Terra, deixando a Lua completamente vazia. Os Birkans, Xandores e Skypiens foram para a Lua primeiro, construíram todo esse avanço tecnológico por conta da junção dessas três raças, mas uma hora também acabou tudo, tiveram que migrar para o planeta azul. E os Minks, também pode acontecer aí dos Minks ter vindo do espaço e por isso temos piratas espaciais. Tudo se conecta, eu acho que essa linha temporal faz bastante sentido, mas quero saber o que você pensa. O que você acha aí da criação do mundo de One Piece? Ele é natural desse jeito ou é algo artificial, quase que simétrico? Deixe seus pensamentos, por favor, compartilhe aqui nos comentários. E se você gostou desse vídeo, deixa um like. Até a próxima, valeu por assistir, fui!